Salve, salve, coelhada! Vamos com mais um Decabits aí hoje, né? Fazer um pequeno giro de notícias pra ver o que aconteceu de novo nesses últimos dias de América, ok? Antes de mais nada, lembre sempre de se inscrever aqui no canal, dar aquele like no vídeo e ativar as notificações para vocês receberem sempre aviso de quando tivermos novos conteúdos, ok? Também pedir desculpa pela ausência nesses últimos dias, infelizmente tive problemas com o microfone e com a câmera, mas está tudo resolvido aparentemente, então dá para tocar com os nossos decabits aí com um pouco mais de frequência, ok? Pois bem, vamos começar com as notícias, né? Já é sabido, nós fechamos um contrato com o Patrick, o glorioso Patrick, que veio para ser a estrela aqui do nosso América, né? E há expectativa de que ele já estreie nessa próxima partida. Vi de que ele não tem muito bem concorrência na lateral direita, já que o Eduardo está machucado, deve passar um tempo fora. E o Diego Ferreira não é bem alguém que se possa confiar, né? Um lateral que, na melhor das hipóteses, ele consegue ser reserva na Série B. Para a Série A ele é muito, muito fraco, ok? Também é uma notícia aí que o Judas Ademir deve permanecer até o fim do ano, né, no América. Ele assinou lá o pré-contrato com o Atlético, que tentou a liberação dele. Há de se especular que estavam tentando oferecer o zagueiro Iago Maidana, que na minha opinião até nos ajudaria, já que a nossa zaga é bastante fraca. Só que o Salum bateu o pé e falou, só por um zagueirinho aí não, tem que ter um capilé. E segurou, e aparentemente o Ademir fica até o fim da temporada. Vamos ver se ele não vai sentir alguma lesão nesse fim de semana para não fazer o sétimo jogo, na tentativa aí de que o Atlético consiga chegar num acordo com o América. Ao que tudo indica, o América só aceita liberar o Ademir agora se receber também uma compensação financeira e não somente um zagueiro ali no contrapeso, ok? Também temos uma notícia que o glorioso Rodolfo volta a treinar com bola. E bem, não é se ele não está treinando sozinho, ele voltou a fazer práticas com a bola do futebol, que deve estar muito mais triste lá no CT, uma vez que temos um jogador de baixíssima qualidade batendo a pelota lá com os outros jogadores, né? Esperamos que ele não volte a frequentar o time titular e nem sequer seja uma opção de banco, uma vez que com a fase que ele está, ele está se vindo apenas para ser influencer de hambúrgueres, para não querer ser um pouco mais maldoso. Então esperamos que a dupla Krigor e Pericles, na verdade, fique apenas no pagode de vestiário e não chegue a se concretizar dentro de campo para o bem do nosso ataque, ok? Para além disso, o Wagner Mancini disse, né, nessa semana em coletiva, que espera contar também com Isaac, que pode fazer a sua estreia contra o Atlético Goianiense. E esperamos que no lugar do Juninho ou do Azevedo, mas é uma peça que é interessante, um jogador que quando chegou foi bem falado, tem até um vídeo do Soldeca, né, falando um pouquinho mais dele, sobre o do Grêmio, um jogador que foi bem por lá e tem uma competência ofensiva maior do que os nossos meio-campistas têm. Então pode ser realmente uma ideia bastante interessante ali de estreia para esse fim de semana. E além disso, o Marlon, lateral esquerdo, finalmente voltou a treinar com bola e pode figurar no nosso time titular em breve, o que é uma notícia bastante positiva, já que Alan Ruschel não é bem um lateral esquerdo para a Série A, ou quiçá um lateral esquerdo. Talvez não seja nenhum jogador de futebol. O importante é que quanto mais pessoas a gente tiver na frente dele, menos provável é dele jogar e menos provável é que ele cometa erros que acabam dando gols aos adversários, como tem ocorrido nos últimos jogos, ok? Bom, esse foi um apanhado aí das últimas notícias, né? Obrigado aí pela audiência. Deixa um comentário aqui embaixo falando o que você espera, o que você acha, né? O que você achou desse formatinho ali. E também falando sobre temas, surgiram temas que eu possa abordar aqui, algumas análises táticas, falar um pouquinho sobre algum jogador específico, ou falar sobre qualquer coisa que vocês desejem. Deixa um comentário aqui, que na medida do possível eu gravo alguma coisa falando, ok? Também lembre daquele like no vídeo, se inscreve aqui no canal e ative as notificações para receber notícias de novos conteúdos, ok? Muito obrigado pela audiência, um abraço e falou!